Olá! Mais agilidade e menos burocracia na hora de conseguir o licenciamento empresarial junto ao Corpo de Bombeiros. Acordo nesse sentido foi assinado entre a Secretaria da Micro e Pequena Empresa, o SEBRAE, e a Secretaria Nacional de Segurança Pública. É mais uma ação para estimular o desenvolvimento dos empreendedores brasileiros. No NBR Entrevista, vamos conversar com o ministro Guilherme Afif Domingos, da Secretaria da Micro e Pequena Empresa. Ministro, muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista. É um prazer. Na prática, ministro, o que significa esse acordo? Olha, ele é parte de um conjunto de ações. Porque hoje, o grande drama do Brasil, o Doing Business do Banco Mundial, colocou o Brasil numa péssima classificação entre os países que apoiam o empreendedorismo devido à burocracia para abrir ou fechar um negócio. Então, abrir negócio no Brasil demora 180 dias. Por causa do CNPJ, não, esse sai até rápido. O problema é o licenciamento. Então, você tem licenciamento ambiental, licenciamento do Corpo de Bombeiros, o licenciamento da vigilância sanitária, cada um num balcão, cada um com um número, cada um com uma regra. Então ele abre uma empresa e ainda tem o alvará da Prefeitura Municipal. Com a legislação, a Rede Sim criou uma rede integrando todos os setores públicos para criar a janela única de atendimento. Para isso, nós precisamos uniformizar as regras. E nós damos o primeiro passo com o Corpo de Bombeiros. Porque o Corpo de Bombeiros e a micro e pequena empresa, nós temos que classificar a micro e pequena empresa entre alto risco e baixo risco. E o que é demonstrado na prática é que 90% das empresas são baixo risco ambiental, vigilância e corpo bombeiro. Ora, se ela é baixo risco, ele não precisa fazer vistoria prévia. Pode autorizar e depois vai fazer a vistoria e a pessoa tem que dar a declaração daquilo que foi feito. Então, com isso, nós assinamos o primeiro passo com o Ministério da Justiça, Secretaria de Segurança Nacional, disciplinando a regra do baixo risco no Corpo de Bombeiro para a imediata liberação, ficando o Corpo de Bombeiro olhando aquilo que precisa ser cuidado. Vamos pegar o exemplo de Santa Maria, lá no Rio Grande do Sul. Quando foi perguntado o comandante do Corpo Bombeiro, ele falou, mas eu tinha 2.000 processos para olhar. Na verdade, ele não tinha mais que 50 processos, que seriam os de alto risco. Então, se ele tirasse da frente da burocracia os pequenos, os de baixo risco, ele teria tempo para olhar melhor os de alto risco. Mas a burocracia não faz essa diferença. Exige a vistoria prévia de todo mundo, por isso que cria esse atraso. Então nós estamos dando o primeiro passo no nosso futuro portal da Rede Sim, para que tudo seja automático e via sistema, via digital, com assinatura digital. Porque no mundo digital, quem viaja são os dados e não as pessoas. E quando é que começa a valer esse acordo? Nós estamos montando, o acordo já está feito, para efeito das regras. Cada governo de estado tem que aderir a esta regra para que até o mês de junho, quando nós lançarmos o portal, essas regras já estejam uniformizadas. E tornar mais rápida a abertura de uma empresa. Nós queremos baixar para 5 dias. É um salto extraordinário. Essa é a determinação que a presidenta Dilma nos deu. Ministro, o brasileiro tem vocação de empreendedor? Tem. Nós temos, as pesquisas indicam, que o brasileiro é um dos povos mais empreendedores do mundo. Antes, no começo, era por necessidade. Hoje não, ele já descobriu, ele tem um anseio, ele sonha. Até porque as pesquisas indicam que 63% dos brasileiros sonham em trabalhar por conta própria. Muitos estão em registro em carteira, estão trabalhando, mas ele tem um sonho. Se ele tiver uma oportunidade, se ele tiver facilidade, sem dúvida, ele voa. E o que representa para o Brasil as micro e pequenas empresas? Elas representam 97% do universo empresarial. Entendi. Representam 52% da geração de emprego. E representam 20% do PIB. Então, a micro e pequena empresa são aquelas que tem pouca intensidade de capital e muita intensidade de mão de obra. O grande empregador do Brasil é o pequeno. O grande hoje demanda muito capital, mas gera pouco emprego.
O pequeno demanda pouco capital e gera mais emprego. E a taxa de sobrevivência dessas micro e pequenas empresas? Elas é uma taxa de sobrevivência baixa. Por quê? Porque você tem um sistema que é limitador do crescimento e exterminador quando você está crescendo. O sistema tributário brasileiro é terrível. Eu vou dar um exemplo de uma pequena empresa que, quando ela atinge um faturamento, ela já passa para outra faixa de tributo, mas não desconta a faixa anterior, como é no imposto de renda. Então, vamos dizer que uma empresa que fature R$1 milhão, ela pagaria, eu estou dando um exemplo, 9% de imposto. Mas se ela passar para R$1 milhão e R$1, quer dizer, ela mudou de faixa, ela já salta de 8%, 9% para 11%, sobretudo. Então, se ela cresceu, ela foi punida. E não, ela não foi beneficiada pela primeira faixa. Essas mudanças nós precisamos fazer na legislação, que é o que está ocorrendo agora, da simplificação do Simples no Congresso Nacional. Então, vamos explicar um pouquinho o que é o Simples, primeiro. O Simples é uma determinação da Constituição, é o artigo 179, e que eu tenho orgulho de ser o autor como constituinte, que diz que a União, Estados e Municípios darão às micro e pequenas empresas, assim definidas em lei, tratamento jurídico diferenciado nos campos tributário, previdenciário, creditício e administrativo, através da simplificação ou eliminação de obrigações. Portanto, a lei, mediante lei. Uhum. Então, a Constituição autoriza a lei a eliminar, a diminuir, a desburocratizar para dar chance do pequeno crescer. O Simples foi a interpretação, a regulamentação desse dispositivo constitucional. Começou lá em 1995, que foi o primeiro Simples, e depois em 2007 o Super Simples, que acabou abrangendo então a obrigatoriedade da União, os estados e os municípios darem um tratamento diferenciado de uma forma única. E agora quais são os principais desafios? O principal desafio, primeiro, é tornar simples e fazer cumprir a Constituição. Você, por exemplo, é uma jornalista. O jornalista não pode ser do Simples. Mas você vai abrir uma empresinha de jornalismo e essa empresa é do tamanho de uma empresa do Simples. Não, você não pode ser Simples. Por quê? Então, Simples tem que ser aquilo que a Constituição definiu. A micro e a pequena empresa. O que é micro e pequena empresa? Micro é que fatura até 360 mil. Pequena empresa é que fatura até 3 milhões e 600. Ora, o que estiver dentro disso é simples. Você não pode discriminar. Só que aqui nós discriminamos. Você pode, você não pode. O primeiro passo é a universalização do Simples. Proposta que foi feita no Congresso, aprovada na comissão e que nós esperamos que vá à votação agora no mês de março. Além das microempresas, há os empreendedores individuais também. MEI. O MEI. Microempreendedor individual. Esse é um programa que tem, eu considero um dos maiores programas de inclusão social no Brasil. Social e econômica. Porque ele vai pegar aquele informal. E no Brasil nós temos 10 a 11 milhões de trabalhadores informais, que eu chamo de classe batalhadora. É aquela que batalha no seu dia a dia. E a legislação fez de tal forma que ela abre um CNPJ e praticamente só paga a contribuição da Previdência. Ele paga a contribuição da Previdência, R$5 para o município e R$1 para o Estado. Com R$36, R$38, ele está totalmente legalizado. Pode emitir nota e não paga absolutamente mais nada. É um programa de grande facilidade e o limite é até R$5 mil mês, o que é um bom salário para quem trabalha por conta própria. Portanto, já temos hoje 3,5 milhões de mês inscritos. E nós esperamos formalizar 1 milhão por ano, atingindo a meta dos 12 milhões, se Deus quiser, dentro de 9 a 10 anos. A garantia de mais trabalho para a população. Sim, ocupação.
renda, porque a micro e pequena empresa é injeção na veia da renda e do emprego. Tudo que você fizer para facilitar a vida deste pequeno, formalizá-lo, dar condição de cidadania, para que ele possa ter acesso ao crédito, ele vai crescer e ele vai gerar emprego. Você imagina, nós temos 8 milhões de CNPJs. Facilitando a vida desse pequeno empresário, se ele gerar um emprego cada um, são 8 milhões de empregos a mais que você tem sem notícia no jornal. Porque as notícias são, a montadora X trouxe tantos bilhões e vai gerar 1000 empregos. Aí é a manchete do jornal. Agora esse pequenininho, que consome quase nada em termos de capital, ele só precisa de liberdade, ele precisa ter facilidade. Ele vai gerar muito mais empregos, só que não aparece, porque é tudo pingadinho, não é notícia. E é bom para o país. Ministro, o que representa a criação de um ministério para esse setor? É para que o governo não esqueça do pequeno. O ministério foi criado para ser um ministério de coordenação na aplicação do artigo 179 da Constituição. Ou seja, o nosso papel é coordenar as políticas públicas para que elas deem o tratamento diferenciado ao pequeno. Com a ausência do Ministério, isso não é lembrado. Você não tem alguém o tempo todo ligado à presidência da República, portanto, com ascendência a todos os outros ministros, para cobrar aquilo que a Constituição determina. Esse é o nosso papel. Então, além de coordenar políticas públicas voltadas à micro e à pequena empresa, que é a grande maioria das empresas do país, nós temos a incumbência também de criar o balcão único, que é o registro único. Por isso que as juntas comerciais vieram para o Ministério para que a gente implante a rede SIM, que é essa rede rápida de legalização das empresas. E o que vai representar esse registro único, esse balcão, para os micro e pequenos empresários brasileiros? É você ter a agilidade de poder abrir e, segundo, de fechar. Porque no Brasil você não consegue fechar uma empresa. Quem conhece a angústia de tentar fechar uma empresa sabe a dificuldade. Então você tem que facilitar a vida e fazer isso por sistema eletrônico. Você não precisa sair de casa. Os dados teus vão viajar. Você tem que ter assinatura digital para não ter que ter mais reconhecimento de firma. Aliás, no dia 24 de dezembro agora, a Receita ouviu as nossas queixas e acabou eliminando a obrigatoriedade de reconhecimento de firma nos documentos da Receita Federal. Você imagina que no dia que eu fui abrir o Ministério, né, o Ministério precisa ter um CNPJ. Eu fui lá para abrir, assinar. Mas precisa reconhecer firma. Mas reconhecer a minha firma, você não está vendo que sou eu? Eu sou um ministro? Então isso é da cultura cartorial brasileira. E nós temos hoje que descomplicar essas coisas. Tirar a burocracia. Tirar, simplificar a vida. A burocracia irrita a sociedade, a má burocracia. Porque burocracia é como colesterol. Tem o bom e tem o ruim. Colesterol bom é o que lubrifica as artérias. O ruim é que entope. Hoje nós temos muita má burocracia. Que entope, ela dificulta, ela atrapalha, ela amarra. O Brasil precisa se livrar desse mau colesterol, da má burocracia, para ter uma burocracia que funcione e ajude a sociedade a cumprir o seu papel. E o Ministério está aí para trabalhar para isso, para ajudar nesse trabalho. É a principal missão, descomplicar a vida dos pequenos. Tá ótimo, ministro. Muito obrigada pela entrevista e a participação aqui no NBR Entrevista. Eu é quem agradeço. E nós ficamos por aqui. Se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.